Of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day, the plains of silence end, and you begin. You're the purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain. For this purpose to you is made manifest. You know nothing of me. Look behind you, at June after June of drifting, half-forgotten terrors. You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside. You've come to Griffith for a reason, deep inside. Twisted around horrors from which you run lies your strength. Griffith can help. Help you venture down to where you daren't go yourself. And lay bare your true promise. Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui ao mais um episódio da PS4 do Mad Max. Temos aqui o episódio número 5. Vamos então aqui cortar aqui um bocadinho. Ora então, Griffith can help, não sei quantos. Ok, mapa, está-se bem. Temos de ir para ali, temos de ir para o nosso carro. Vamos entrar na loucura para o carro. Spotters. Ui, estão ali dois caramelos. Ora, onde é que está o meu carro? É, no meu carro. Estou a dizer bem, é? Queres roubar o meu carro, será? Ah, pera. Posso mandar um sinal para o Cham. Aí está. E vem ele. Está-se bem, que me enganaste. Pá, vira-te lá daí que isto é para os homens. É para os homens. Ora. É isso. Bora lá então. Então tenho de ir para onde? Vamos fazer aquilo que ainda não fiz. Ok, vamos para aqui. Ok, então nós temos de ir para onde? A garagem. Isto lá o nitro, convém. Aí está. Ah, temos nitro. E está so sexually installed. Bora lá então. Está feito. Nitro instalado. Próxima missão. Ixi, está bomba para caraças, pá. Test out the Nitro Boost. Foi o que eu fiz mesmo agora. Uhul! That's pretty good. Então, tem que ter mais? Ai, é bom ar, meu. Isto parece Fast and Furious. Versão todo terreno, claro. Uhul! Quase que eu estava. Onde é que eu tirei a minha carta de condução? Tá, muito nice. Olha, temos de ir para ali. Essa é uma rampa para os vistos. Ah, claro. Só podia. E vamos nós. Bomba Noost! Uhul! Quase que encontra. Ih, a partir-me todo, meu. Só vejo sangue na câmara. Ok. Defeat the Spotters, ok. Temos de destruir estes gajos. Aproveitar e boost no gajo. Pum! Oh, man! Eixi! Partiu-se todo! Opa! Então! Então, man! Calma aí, homem! Tenho que acarder! Queres porrada? Porrada, vou lá!
Olha, este vai já assim. Tau, pibei, tau. Já foste, perdi o cachaço todo. Próximo. Chacinei, chacinei. Na cá, malandro, tu não vais. Se entrava aí tipo GTA, meu, abri-te a porta. Ah, porra! Abri-te a porta e entrava lá para dentro. Era lindo. Está arranjado ou não? Moras muito? Bora, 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 bora. Anda, chumbaca. Que lá para baixo, gajo. Ai, está malhado. E vou eu. Ai, arpão. Nível 4, não dá, mas dá para fazer isto. Quer ver? O do gajo. Já fostes! Ah, que lindo! Dá para fazer isso. Vamos perder o resto do carro, não? Aí está. Toma! Toma! Licença, isto de carros é para partir. Para o pessoal ganhar aqui a... as peças. Sei que dá jeito. Bora, bora outra vez. Está quase. E já foi. Vamos apanhar aquilo. Keep an eye on the car. Yeah, dá-me uma olhadinha no carro, se faz favor. Bacana. Pouco, mas foi bom. Pronto. Próxima missão. Ei, está uma peça, mano. Isto não se desperdiça nada, meus amigos. Isto não é para desperdiçar. Bora lá, transferindo o carro. Ok, missão ali. Então. Vamos chamar este tempinho aqui a este lado. Bomba cenário, vá. Ui. É para aqui. Ora, vamos então entrar aqui para o tunelzinho, para este spot. Ora, vamos lá. Na tranquilidade, sem stress, apanhar aqui umas pieces. Ora, falta-nos uma aqui na zona. Ora, crowbar, bora lá. Encontrar, acho eu. Não? Não? Deixa-me que... Falta-me... Comprar isso. Ah, não. Está aqui, olha. Já está! Comprei. Senão ficava já para trás. Já estou a ver uma bola. Ei, a pumba! Nice. História e um bonequinho todo marado. E agora? Deixa-se dar para lá, não? Não dá. Clicks. Bora. Siga para bingo. Vamos trepar aqui para cima. Na tranquilidade. Quer que o nosso maquinão? Ora, já vejo ali o spot na missão e vamos. Ui! Que isto bufa para caraças! Sempre para bombar, é! Incha! Ora, penso já seguir aqui à duna. Isto tem tração às 4. Ora bem. Pronto, o que é que tens de fazer aqui? Tens de falar com o caramelo, com o Chewbacca? Não é Chewbacca, é Chewbacca! Say? Oh, Say! Come and see! Come and see, oh, Say! Yes, she's... With these hands and the blessings of the sacred solenoid, she's come to life! My sweet angel, combustion! What did I tell you?
V8, not V6. You're exactly. 8 is the magic number. You and me, we're gonna land a big chief! A bona fide bad boy. Huh? 429 cubic inches, 460 horses, holy rolling. Nobody could touch you on the blacktop day or night. Why, you'd be evergreen, eternal, road tripping with the gods! Where is it? Gastown. Let's go there. No, wait. You can't just go to Gastown. Oh, we need armor on my angel for that run. Yeah, it's gonna take a long time, too. I'd probably need to get a couple of... scavengers! Get in the car! Wait! My camera! Let's go! Get in the car! Come on! Ora bem, após aquela explosão fenomenal, mesmo a filme, temos de respirar pelos vistos. Missão Into the Madness, vamos lá. Uou, sempre para dar razão, era de um carro. Foge para o outro lado. Follow the Stank, Grams Legion. Ok, então temos de seguir outro dos caramelos. Vem para ali. Isto não é na estrada nem nada, sempre a bombar. Ok, está ali o caramelo, está lá o outro, está lá à frente. E vamos tentar deixar estes dois gajos. Ou não? Ah, era só mesmo para segui-los. Ok, vamos então seguir. You know a safe place. Somewhere we can rebuild. Já explodiram com o barco, por isso vamos pirar-nos daqui para fora. We can make a deal. Olha, então temos de ir ao Stronghold do Jet. That's the best we can do. I don't think we have a choice, Zane. Antes de mais, parece aqui, né? Pit stopzinho. What is this place? Fazer aqui um pit stop. Ora, vamos ver aqui uma fotografia. Ok. O que é que falta mais? Aqui, está mais morto aqui. Ok. Fala de gasolina. 100% looted. Vou lá, a gasolina não vai fazer falta. Olha, deixa lá ver. E aí está. Desguardá-la, pode fazer falta ali mais tarde. Não há mais nada aqui? Não? Deixa eu subir aqui para ver a zona. Olha, está. Subir aqui no balão e ver a nossa localidade. Ora, está a subir bem alto. Subiu bem altinho. Aí está. Dá para ver a área local aqui da nossa zona. Ah, com os binóculos, vamos tentar identificar os spots. Ora, aí está. O que é mais? Então é mais um. Não vejo mais nada. Está a volta isto. O que vai ver? O que é que se passa para aqui? Nada. Ainda vai explodir. Ora, não vejo mais nada.
Ah, tá aqui. Sniper, ok. Lá em cima. Tem boias. Ok. Tá tudo feito. É, tudo feito. Isto é no mapa. Pum, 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 pum. Aparece tudo. Vamos então sair daqui. Me despedir de vocês, pessoal. Espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de dar o vosso likezinho. Subscrevam o canal para quem ainda não tem o canal ainda subscrito. Deixem os vossos comentários, sugestões aqui no YouTube e procurem também no Facebook e no Twitter. Basta procurar CC Kobe. Pronto, daqui é tudo. CC Kobe. Epá, over and out. Fui, melhotes!